está aí confinado, igreja querida, irmãos amados, tempos em que nós estamos aprendendo o valor da comunhão, da saudade do que você não dava muito valor, né? Como é importante estarmos juntos, mas como é importante hoje termos a internet. E tem gente dizendo assim, com certeza, os programas já estão gravados, mas tem gente pensando, quero ver o que ele vai falar amanhã. Então quer dizer que eu não preciso ir na igreja? Eu sou a igreja. Não. Nós somos templos da presença dele, mas a igreja não é o templo. Igreja é a união de todos os templos vivos. Comunhão de irmãos que têm dentro de si o mesmo Espírito e que se unem no mesmo Espírito, para no mesmo Espírito glorificarem a Deus, serem edificados e cumprirem juntos a sua missão. Isso é a igreja. Mas o tema de hoje, encerrando essa primeira fase do pensamento do isolamento, é fé. Ah, Zé, você falou muita coisa essa semana, do profeta, vem de Deus, mas a Bíblia diz que a fé é a certeza das coisas que a gente espera e a convicção daquilo que a gente não vê. Então, se tem coisas que eu espero, eu tenho que ter fé, porque isso é fé. Muito bom, hein? Nossa, você agora colocou todo mundo numa sinuca, hein? Como é que a gente sai dessa? Vamos para a Bíblia, porque ela estraga a nossa religião. A natureza da fé, Hebreus capítulo 11. A fé é a certeza das coisas que se esperam e a convicção de fatos que se não veem. Poxa, você estava certo, está escrito isso mesmo. Pois pela fé os antigos obtiveram um bom testemunho. E pela fé entendemos que foi o universo formado pela palavra de Deus. Nós acreditamos pela fé, mas foi Ele que fez. Ele não fez porque cremos, porque Ele fez, acreditamos. Da maneira que o visível veio a existir, e as coisas das coisas que não aparecem. Pela fé, Abel ofereceu a Deus mais excelente sacrifício do que Caim, pelo qual obteve testemunho de ser justo, tendo a aprovação de Deus quanto às suas ofertas. Que legal! Ele acreditou que Deus era bom. Interessante isso. Aqui também diz que foi pela fé que Noé, divinamente instruído acerca dos acontecimentos que ainda não se viam, foi temente a Deus e aparelhou uma arca. Ah, tá. A fé nas coisas que se esperam e que a gente não pode ver. Mas não que eu inventei. Não foi Noé que inventou a arca e não foi ele que descobriu que haveria dilúvio. Ele creu no que Deus disse, não no que ele desejava. Estou a fim de fazer um iate para eu passear, ter um barco para dar umas voltas. Ah, eu vou orar agora e vai vir um dilúvio. Que louco. Muito louco. Pela fé, Abraão foi chamado e obedeceu para sair do seu lugar, para a herança, sem saber para onde ia. Não foi ele que teve a ideia. Eu não consigo ver, mas eu espero uma terra. Ele nem sabia que tinha terra. Ah, quer dizer então que não é a fé, não é a esperança naquilo que eu quero, e nem daquilo que eu desejo ver e não vejo? Não. É naquilo que Deus disse e você não viu ainda. É naquilo que Ele falou e você não tem ainda concretizado. Porque foi pela fé que Ele peregrinou até chegar na terra que ele nunca viu, aliás. E também foi pela fé que Sara recebeu o poder de ser mãe. E quando os anjos disseram, ela vai dar luz, deu risada na tenda. Ela não esperava o que ela apenas desejava, mas aquilo que Deus havia dito. Que louco! E foi pela fé que Abraão foi levar o seu filho Isaac em sacrifício. Não foi ele que teve a ideia, eu vou oferecer meu filho, eu vou provar para Deus que eu tenho fé. Foi Deus que disse, você vai. A verdade é que a fé é mesmo ter firme certeza das coisas que se esperam, mas não porque eu inventei para esperá-las, porque Ele me disse para esperá-las. É a convicção dos fatos que eu não vejo, não porque eu desejo materializar o que eu não posso ver, porque Ele quer colocar em mim aquilo que eu não posso ver. Isso faz a gente pensar muito, e eu anotei alguns pensamentos interessantes a respeito disso. 1 João capítulo 5 verso 14 diz que nós sabemos que se pedirmos a Deus alguma coisa que Ele deseja, é certo que Ele fará. João 15:7 diz que se nós estivermos nele e as palavras dele estiverem em nós, pediremos o que quisermos e será feito. Sim, nós estamos nele
e a sua verdade está em nós. Aliás, Filipenses 2:13, é Ele quem coloca em nós o querer e o efetuar. Fé é ter dentro de mim o que Deus deseja, tanto para o propósito da minha própria vida, quanto ao meu redor na minha missão. E eu então me aproprio daquilo que não é meu, que nem passou pela minha cabeça, e que eu não imaginava, mas Ele plantou dentro de mim. E tem muitas vezes que você orou e pediu coisas a Deus, dizendo, mas eu desejei e aconteceu, e você nem percebeu que foi Ele quem colocou em você o desejo. Que foi Ele que disse sobre a transformação do seu filho e o desejo da transformação do seu marido, da salvação da sua casa, ou de abençoar os seus filhos e de ter algo melhor, vem do próprio Evangelho que transformou em alguém que ama a sua família. Porque o desejo vem de Deus, e nós quando pedimos, pedimos o que Ele deseja. Na verdade, quando Ele diz que se vocês estiverem em mim, as minhas palavras estiverem em vós, e eu colocar em vocês o querer e o efetuar, quer dizer então que você vai pedir para mim aquilo que eu sempre quis que você pedisse, porque você passou a querer aquilo que eu quero que você queira. Então você passou a desejar tudo o que eu sempre desejei que você desejasse. Então porque você agora me entende, crê na minha palavra e me ama, e quer que aconteça o que eu quero que aconteça, é que você pede aquilo que eu quero que você peça. Alguém disse para você materializar o que você quer, para você inventar o que você deseja, para você desenhar, rascunhar e apresentar para Deus os seus projetos, para que Ele cumpra as suas vontades, como alguém que a gente esfrega uma lâmpada, sai um gênio e ele diz, porém, pois bem, meu ano, mano, posso pode fazer agora os seus 3 pedidos. Na verdade, agora são 12, o ano todo. O que é fé? Fé não é submeter Deus à nossa palavra para que a nossa vontade se cumpra. Fé é a nossa submissão à palavra de Deus para que a vontade dele se cumpra. Crendo no seu caráter, na sua bondade e no seu amor. Tendo firme fundamento e a convicção de que tudo que Deus faz é bom. E submeter os meus desejos e minha vontade a ele. Crendo que ele é Senhor e eu servo. Bom? Pelo menos demos uma boa introdução no que significa fé. Só para a gente não entrar na doideira de achar que a gente pode imaginar qualquer coisa. E porque a gente faz as nossas alquimias religiosas, os nossos sacrifícios e rituais, Deus se espanta e nos dá o que desejamos, porque oferecemos a Ele algum dinheiro. Ele já é dono do ouro e da prata. Tenha fé. Esses dias vão passar. Arrivederci.